Graça e paz em Cristo Jesus, vitória sempre. Deus é bueno todo tempo Deus é bueno. Seja sustenido por la fé, meu irmão. Emuná significa ter fé, como eu expliquei a Gé em nosso serviço de domingo. Se você não assistiu todavia, vê aí nossa página de Facebook, YouTube, você vai encontrar a prédica de Agé. Foi muito forte. Marcos 9:23, Jesus disse: como que se puedes? Alguém perguntou a Jesus: se puedes? Quando perguntamos se puedes, é porque não temos certeza, não temos a fé. Em vez de perguntamos a alguém: será que se poderá? Será que cambiará? Será que vendrá? Não temos certeza. Veja o que digo, Jesus: como que se puedes? Todo é possível para que ele crê. Aleluia! Jesus sustentou a fé daquele povo com a palavra. Marcos 9:23. Meu irmão, Deus sustente tua fé nesse dia e nessa semana, porque pela fé você poderá provar o sobrenatural de Deus em todas as áreas de tua vida e experimentar Deus presente todos os dias, ao diário, meu irmão. Tenha essa fé, tenha fé. Vamos continuar esta semana final deste mês, terminando o mês da fé. Amanhã, martes, 7 da noite. Amanhã, martes, 7 da noite. Venga, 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 venga. Traga a Bíblia, venga na fé. Venga ser sustenido por el Senhor, alimentado nel Espírito de Deus. Viernes, 10:30 da noite, vamos ter a vigília. 10 da noite, verdade? A vigília combinada. E domingo que vem, domingo, dia 28, verdade? Será domingo de Ramos. Já começamos a semana da Páscoa. Então, domingo, a hora 28, será domingo de Ramos. E vamos ter um solo serviço, como fazemos todos os final de mês, é um serviço solo, 10:30 da manhã, em inglês e em espanhol. Mas será domingo de Páscoa, entrando na Semana Santa. Que bendição, verdade que sim? Pero amanhã, às 7 da noite, venga, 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 com a Bíblia, orar e clamar ao Senhor. Mi Padre, mi Deus Todo-Poderoso, iniciamos esta semana em la fé, sustenidos pela palavra que recebimos ayer em la igreja. Por isso é importante que uno nunca deje de congregar. É o que disse a palavra de Deus, pero muitos não escutam a palavra de Deus e deixam e fazem o que querem. Por isso caem, por isso se debilitam, porque não seguem a palavra. Quando nós outros congregamos, aí sempre Deus nos dá o alimento, a fortaleza, a fé, tudo o que necessitamos. E quando somos sustenidos por essa palavra, a palavra de Deus, que é o grande secreto para mover céus e terra a nosso favor, meu Padre. Porque o Senhor tem em tus manos, em la palma de tus manos, o Senhor sostiene todo o universo, o céu, a terra, todo está em la palma de tus manos. E se nós outros vivimos na fé, e se nós outros seguimos na fé, e se nós outros estamos em emuná, tenha fé, entonces, en este momento, el Señor oye y responde nuestra oración. Y el Señor mueve cielos y tierra en nuestro favor. Yo te pido, mi Padre, en esta mañana, en esta semana de la fe, mueva, Señor, cielos y tierra para curar a ese que está enfermo, mi Padre, con la COVID, con lo que sea. Mueva ahora tu mano, mi Padre, que sana, la mano sanadora, para levantar esta persona del hospital, del lecho, de la cama, ya sanado, sanada, liberada. Porque como yo he hablado, la última palabra no es de un abogado, la última palabra no es del médico, el del doctor, o del gobierno,
nem de la família, nem de amigos, nem de vecinos. La última palavra é del Senhor, Ele quem disse. E mientras o Senhor disse que se pode, se poderá. Nós continuamos clamando, buscando o milagre. Oh, mi Padre, mueva agora o poder de Jesus. É a sangre preciosa de la cruz que por estas llagas que fuimos sanados. Mueva agora a unção del poder del Espíritu Santo para abrir puertas de trabajo, de negocio, para resolver los problemas, para traer el que está perdido, rescata ahora el que está desviado. Mi Padre, arregla esa familia, sostiene esta familia ahora. Te pido. Yo clamo sanidad, los enfermos sean sanados, que las familias sean restauradas, los trabajos sean recuperados, las puertas sean abiertas, Señor. La obra de Dios crezca, mi Padre. Porque hombre también no va a detener el crecimiento de la obra. Nosotros no servimos a personas, servimos a Dios. Y mientras servimos a Dios, el Señor nos dará dirección. Padre, te entrego esta semana en tu mano. Bendice mañana, 7 de la noche, el servicio de entre semana del estudio bíblico. Que venga tu iglesia a ser sustentados, sostenidos por la palabra de Dios, alimentados por el poder de Dios que mueve cielos y tierra a nuestro favor. Aleluya, aleluya, gloria al Señor. Mi Padre, bendice la vigilia de viernes 10 de la noche, combinada mucha oración por el pueblo que quiere orar, que necesita orar. Y domingo que viene, Señor, el servicio combinado, domingo de Ramos. Bendice tu pueblo. Mis hermanos, mañana, 7 de la noche, venga a la iglesia, venga al servicio de entre semana, 7 de la noche, traiga tu Biblia, vamos a orar, vamos a clamar. Esta semana está muy fuerte, vamos a seguir en la fe. No escuche a nada, ni a diestra ni a siniestra. Quédate listo en la palabra del Señor. Sostiene tu vida en la palabra. Que essa seja a raiz de tu vida, a força de tu vida. Aleluia, aleluia, aleluia. Porque para os homens é impossível, mas não para Deus, porque todas as coisas são possíveis para Deus. Marcos 10, 27. Quédate na paz e na graça de Jesus Cristo e vitória sempre. Deus é bueno todo tempo Deus é bueno. En Moná, tenha fé. Amanhã, às 7 da noite, Igreja Vida das Nações. Servicio de alabanza, estudio bíblico, 7 de la noche. Dios le bendiga. Pase esa oración para alguien.